sangue, sabe? Eu sinto. Pronto. Pera aí, deixa ele grudar. Vem, criança. Cadê o Diesel? Cadê o Diesel pra ver isso aqui? Eu vou até salvar esse clipe aqui. Salve e manda no grupo depois. Já perdi as contas das suas vitórias, mas eu sei que ainda haverá muitas outras.